com as asas crescidas, as danadinhas podem até subir na árvore e de lá voar para fora da cerca, para fora do galinheiro. Mas quando eu dei pela falta das primeiras, eu mesmo olhei asa por asa, tá tudo cortadinho. Mas minha filha, por que você não avisou isso antes? É, eu não queria alarmar, né? Pois a cerca sem nenhum furo, a tramela passada na porta, nenhuma pena no chão. E sem contar que, graças a Deus, não tem nenhum ladrão de galinha por essas redondezas, né? Eu não quero alarmar. Se tá contando, dá pra contar. Alarma logo! Só pode ser coisa de assombração. Ih, mas que bobagem! E desde quando que a assombração tem barriga? E desde quando que a assombração tem fome? A assombração só serve mesmo pra assustar. Você não precisa furar a cerca. Abrir porta só pode ser coisa que vem do alto. Vovó, eu já sei! Um gavião! Gavião? Ha, se for gavião, acerto ele com o meu estilingue. Mas que bobagem! Gavião é capaz de sair voando com um pintinho nas garras, mas nunca com uma galinha pesadona, grandona, só se for um super gavião. Se não é gavião, só pode ser raposa. Raposa tinha que furar a cerca. É, mas a cerca não foi furada, não. Mas a raposa é um bicho muito esperto, capaz de entrar e sair dos lugares sem deixar vestígio. Danadinho, matreiro, ladino, é danado de esperto, como dizia La Fontaine. Está todo mundo preocupadíssimo, menos o Visconde. Isso quer dizer que ele sabe alguma coisa e não quer contar, não. E deve saber, sim, porque há algum tempo ele anda acordando de madrugada para estudar os raios solares do amanhecer. Portanto, na hora exata de se roubar galinhas. Rapaz, eu vou até o fim das minhas investigações. Custe o que custar. Eu não vou desistir, não. Vocês vão ver. E amanhã essa raposa tá no bar. E eu não tenho a menor dúvida, Pedrinho. É o que eu mais quero ver, viu? Não aguento mais dormir de olho aberto pros fantasmas, não. Bom, se me dão licença, como eu tenho que prosseguir os meus estudos sobre os raios solares, eu já vou dormir. À vontade, Visconde. Boa noite, dona Benta. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Eu também vou dormir. Que isso, Emília? O que é que deu em você hoje? Você é sempre a última a ir dormir. Dizem que bicho papão só pega quem dorme tarde. Uma verdade, tia Anastácia. Ai, cruz credo, que é mesmo, viu? Pedrinho, tem coisa atrás disso. Tem mesmo. Tem o quê? Parem de implicar com a Emília, meu Deus do céu. Oxe, ela tá com sono, é isso? E como ela não pode dizer que está com sono, inventa logo uma história. Mas Ha ha ha!
silêncio. Mas que silêncio. Fazendo aqui, Emília? Eu é que pergunto. O que é que o senhor está fazendo aqui com esta segunda galinha? Como é que é, Visconde? O que é que você está fazendo com esta segunda galinha? Galinha? Que galinha? Cadê a galinha? Não estou vendo galinha. Que galinha? Esta galinha. Hein? É essa galinha? Pois é, sabe o que foi, Emília? É que essa galinha, coitadinha, ela estava toda arrepiadinha, tremendo de frio. Aí eu senti pena dela e trouxe ela pra cá. Ela é bonitinha ela, né? Você sabe fazer tudo, Visconde, menos mentir. Cadê as outras 10 galinhas? Com a que sumiu são 11 e com esta aqui são 12. Por quê? Ela foi descobrir. Por quê? Me diz. Várias bolas, por quê? Por quê? Porque eu sou mais esperta, muito esperta. E é só saber que todo criminoso volta ao local do crime. Emília, eu não sou criminoso. Ah, bebê, ladrão de galinha sou eu agora, é? Mas era para o bem da humanidade. Mas com você sabendo, todos podiam saber, menos ela. Parar com essa conversa e vai me explicar direitinho o que você está fazendo com essa galinha, senhor Visconde de Sabugosa. Aliás, senhor Marginal de Sabugosa. É que você é uma maluquinha irresponsável, capaz de fazer qualquer coisa sem medir as consequências. Capaz vamos de... Vamos parar com essa conversa pra boi dormir. Vamos parar com isso. Quero que o senhor me conte direitinho o que é que estava fazendo com estas galinhas. Não conto! Não conta? Não! Não conto! Não vou contar. Não vou contar, não adianta. Eu já disse a você. Não vou contar. Não vou. Ai, Emília, que beliscão! Jura que não conta, Visconde? Tá bom. Tá bom, Emília, eu vou contar. Eu conto. Mas depois, não digam que eu sou o culpado. Está lembrada, senhora Marquesa de Rabicó, quando resolveu ir à Casa das Chaves? Eu? Não sei. Eu não li. Estou. Mas a minha intenção é das melhores. Das melhores mesmo!
desligar a chave das desgraças, das guerras? Agora eu tenho culpa se aquilo lá era uma bagunça, uma confusão? Na mais santa inocência, eu me enganei e desliguei a chave do tamanho. Até hoje, eu guardo vivo em minha memória todos aqueles acontecimentos. Bem, eu acho que agora, pelo menos em parte, resolvemos o problema. É, bebê? Visconde. Logo encontraremos um modo de vestir todos. Mas que seja rápido, viu, Visconde? A Emília desta vez foi longe demais. Mas ela vai me pagar. Vai me pagar. E pra mim também, viu? Escuta, Visconde. Você acha que a gente vai ficar pra sempre assim? Não. É, claro que não. Meu Deus, também tô com sede! E sabe como é que eu vou beber? Assim! Mas que é isso, Zé Carneiro? Todo mundo botando a mão na mesma água! Pois é. Foi uma verdadeira catástrofe mundial de proporções inimagináveis. Mas se foi tão ruim, pra que ficar lembrando? Porque a ciência nos obriga a lembrar do que é bom e do que é ruim. Bom, quando voltamos para religar a chave do tamanho e devolver a normalidade ao mundo, sabe, eu imaginei que talvez fosse possível reproduzi-la. Não diga, me esconde. Vamos diminuir os homens de novo. Quem sabe agora, pequeninos, eles aprendem a viver em paz. Emília, tá vendo só como você é maluca e irresponsável? Mas foi você que inventou a máquina. E se inventou, tem mesmo a te fazer funcionar. Ela é pra funcionar, sim. Mas não é como a senhora pensa. Eu fiz um aprimoramento, Emília. Eu inventei a chave particular do tamanho. Chave particular do tamanho. É. Ela só diminui quem sofre os efeitos dos seus raios. Ou melhor dizendo, da ausência dos raios. Também diminui qualquer ser vivo. Daí eu poder fazer as minhas experiências com animais, entendeu? Por isso é que as galinhas sumiram! Pois é. Esse é o problema. Sabe por quê, Emília? Por quê? Umas somem de vez. É. Nunca mais voltam. E outras voltam. Oh. Anastácia, credo, que cara tão assustada. Mas não é pra menos, senhora. Sumiu mais uma galinha e a armadilha do Pedrinho desarmada. Só o capeta que é capaz de uma coisa dessa, né? Nossa senhora, você tá com a razão, minha filha. Eu não tava me preocupando, mas estou começando a me preocupar. Ai, meu São Jorge, eu preciso de fazer alguma coisa, senhora? Anastácia, calma, calma. Que este capeta não é capeta, não. É um capetinha. Isto deve ser coisa da Dona Emília. Deixa eu acabar de bater o bolo, que eu vou ter uma conversinha com aquela danadinha. Sábio que tem medo não é sábio, não. Vamos lá pro laboratório, Visconde. Mas, Emília, espera um pouco. Pensa bem. Se 11 galinhas não voltaram, Emília, quem diz que nós vamos voltar? Visconde, alguma vez nós deixamos de voltar de nossas aventuras? Nós já estivemos no céu, já enfrentamos o Minotauro, já... Há tanta coisa que eu não vou ficar nem lembrando que essa conversa não acaba mais. Mas, Emília, agora estamos diante do inusitado, do imponderável absoluto, do infinitamente pequeno... Ai, deixa de usar palavras difíceis pra esconder o seu medo, Visconde. E vamos pro laboratório. Olha, vamos andando! Emília, espera um pouco, Emília! Pensa no que eu te falei, Emília! Emília, aonde você vai? Olha lá, Emília, a Dona Benta tá te chamando! O que você prefere? A obediência ou a ciência? Bem, a ciência! Então cale o bico e venha por aqui! Emília! Emília! Desculpa! Oi! Oi, Emília! Mas que mal criados! E o Visconde também. Com licença, tia Anastácia. Emília, a senhora está querendo falar com você. No momento eu não posso. Tem uma conferência científica com o Visconde. Mas ela precisa muito de falar com você, Emília. Mas acontece que a ciência me chama. Com licença. Ai, que bonequinha mais petulante, viu?
nem quero olhar. Não, você tem que olhar. Você tem que olhar, Visconde. Porque senão você vai dizer que fui eu. Deu correia! E agora, Emília? Liga logo essa geringonça, Visconde! Espera, Emília, espera. Mas antes, se é que nós vamos voltar, nós temos que agir cientificamente. É, vamos marcar a hora da nossa partida. Marcar a hora. Deixamos. Meio-dia em ponto. Meio-dia em ponto. Meio-dia em ponto. Está aqui. Se é para o bem da humanidade, vamos, né? Fica calma, Emília. Fica calma que tudo está errado. Fica calma. Vou ligar, hein? Parece que estamos andando de elevador. É divertido. Por enquanto, Emília. Por enquanto está sendo divertido. Suas panelas, Ana Sábia. Meu Deus do céu. É a água do arroz fervendo. Oh, meu Deus. A minha cabeça se embaralhou tudo com essas confusões de cabeça, viu? Mas quando estiver pronto, posso seguir, né? Não precisa nem perguntar que eu já tô morrendo de fome. Tá bom. Nossa, Visconde. Do tamanho que nós estamos, aquela salva parece até um monstro pré-histórico. Acontece que agora ela é Emília. E formiga gosta de folha. E como eu sou uma espécie de folha, pedras pra que te quero. É como se diz, ou o Brasil acaba com a saúva, ou a saúva acaba com o Brasil. Nós estamos num forte prateado, num forte redondo. Emília, não é nenhum forte. O que é, então? Emília, nós estamos no meio da moeda dos 50 cruzeiros. Quanto que eu podia imaginar? Maravilha enquanto estivermos na superfície da moeda. Mas quando nós diminuirmos mais ainda, quando entrarmos dentro do interior da moeda, do metal, aí nem quero pensar. Pronto! Já começou! Visconde! Emília! Visconde! Oi, Emília! Visconde! Quer fazer um favor de responder, Visconde? Emília! Respondam, por favor! Visconde! Oi, Emília! Emília, vamos parar com essa brincadeira, por favor! Emília! Emília! Do Brasil. Só que isso não é prata, Emília. É uma liga metálica de níquel. Níquel? E não vale dinheiro? Vale, vale. Então pronto. Só, Emília, que tudo isso e muito mais do que você possa imaginar não vale mais que 50 cruzeiros. Ou exatamente falando, 50 cruzeiros. Me admira muito um sabugo tão inteligente falar uma burrice tão grande. Acontece, Emília, que essa mina não vale nada. E que vale, então? Emília, ou Emília, nós acabamos de cair no interior de uma moeda. E se você está bem lembrada, é uma moeda de 50 cruzeiros. Quer dizer que...
cima, para baixo, para um lado e para o outro. É só moeda? Exatamente. Uma prisão que nunca ninguém imaginou. Aqui está, Pedrinho. Ai, mãos à obra! Podem ter sumido se a porta estava trancada, a chave, e a janela também está trancada. Meu santo Deus, minha Virgem Maria, meu Pai do Céu, a assombração agora está levando gente. Eu acho que nunca mais vamos encontrar o caminho de volta. E para que voltar se aquela luz está me chamando? Sério. Ela está chamando demais. Esse aqui é o problema. Eu não quero ir. Mas eu vou. Eu tô que tô indo também. Ai, que não tem como não ir. Vamos que vamos. Mas, Emília, espere, Emília. E se forem as fornalhas do inferno? Satanás vai ter que se ver comigo. Emília, eu não quero ir, mas... Mas eu vou. Esconde! Agora mesmo é que eu fico maluco! A minha cabeça! Ela não para de rodar a minha cabeça! Mas a sua cabeça nada, seu corpo! Nós caímos nos tapetes mágicos! Ei! Ai, Emília! Ai, que bom, Emília! Que bom que você falou isso! Não é a minha cabeça! É tão divertido! Lidando com qualquer tipo assim maluco que faça sucessão! Eu aqui vou mudar! Convencido de que não sou eu quem gira! Mas insiste que me arrolho, eu já posso começar a pensar! Anastácia, senta aqui pertinho de mim. Ai, senhora. Pronto. Tá calminha? É, senhora. Tá? Vamos fazer uma combinação? Vamos? Combinação? Não, tô pedindo pra você. Até as 2 horas, ninguém vai se preocupar. Só depois, tá bem assim? Só depois eu... É, vai ser difícil, sim, mas eu vou tentar, sim. Combinou, né? É, mas de qualquer jeito, o defumador pode ficar aqui, né? Pode, mas tá. Então tá bom. Tá bom. Emília, está reclamando do quê? A viagem acabou. Estamos voltando para o sítio. Emília, aqui não é um sítio, não. Não é um sítio, mas é um sítio como o nosso. Lamentavelmente, estamos de volta no desinteressante planeta Terra. Pois eu digo que não, Emília. Como proclamo a exatidão da minha teoria. Nós estamos num planeta que parece a Terra, mas não é a Terra. Mas os dois sumiram, não sumiram, dona Dora? É, sumiram sim, mas não é a primeira vez. Imagine, claro que não é a primeira vez. E se eles não voltarem?
voltam. Olha, como de que jeito eu não sei, mas que voltam. Claro que eles voltam. Eu, se eu fosse a senhora, não conseguiria ficar tão calmo. Ah, sabe por quê? É porque você não sabe as diabruras que esse povinho é capaz de fazer. É por isso. Eu espero que a senhora tenha razão. Porque eu não conseguiria ficar aqui nem mais um minuto. Aliás, falando nisso, eu vou indo, tá, dona Benta? Tá bom. Espera aqui, meu filho. Espera aí que eu vou ver um dinheirinho pra dar uma gorjetinha pra você. Ah, não se preocupe com isso não, dona Benta. Ah, meu filho, eu sei muito bem o que é vir nessa lonjura aqui embaixo desse calorão todo. É. Não, vem até aqui, vem até aqui. Fica aqui na janela que eu vou ver uma moedinha pra você. Sim, senhora, aí. Dona Benta, eu vim de boa vontade. A senhora nem precisa se incomodar com claro isso. Que eu sei que você vem de boa vontade, meu filho. Mas um dinheirinho não faz mal a ninguém, meu filho. Deixa eu ver. Dê uma esmolinha, pelo amor de Deus. Eu não tenho, eu sinto muito. Dê uma esmolinha, pelo amor de Deus. Aqui é o senhor. Deus te abençoe. Amém. Amém. Uma esmolinha, pelo amor de Deus. Uma esmolinha, pelo amor de Deus. Hugo, tenha caridade. Dê uma esmolinha, pelo amor de Deus. Eu não sei, mas eu tenho a impressão que nós estamos sendo seguidos. Tá, me esconde. Tá. Tá bom. Emília. É sério, Emília. Tá, me esconde. É sério. É sério. Emília. Emília, eu acho que eu vi alguém lá atrás. Tá, me esconde. Eu também vi. Tá bom. Emília! Tava bravo, tia Flecha! Você acha que eu não vou saber o que é isso? Vai! Emília! Emília! Viu agora, Emília? Então, o que é que você me diz? Eu digo que índio com cara de japonês, africano e alemão é índio de Araque. Pra mim, esses daí vieram num baile de carnaval. Emília, só que eles não estão com cara de festa, não. É o que eu tô vendo. Eu tô sentindo aqui nas minhas costas. Moço, como foi que o cavalheiro disse? Moça, me interfere! Moça, me interfere! Por favor? Moça, me interfere! Emília! Emília, não é hora de perguntar. É hora de ir na direção em que eles estão nos cutucando. É o que eu também acho. Ei, Emília, você... Acha agora que estamos dentro da moeda, não acha? O que eu acho é o seguinte, é que eu vou virar guisado e vou ser uma salada de milho. Vamos lá! Vamos lá! Esconde! Por que não nos cozinham logo, em vez de ficarem nos cheirando, nos tocando para ver se vamos dar uma boa comida? Pelo comportamento, pelos objetos e pelo tipo de moradia, não me parecem antropófagos, não. E por que continuamos aqui na árvore, Visconde? É que devem estar esperando uma decisão superior, não é? Decisão de quem? Provavelmente do pajé da tribo, que deve estar recolhido lá dentro, naquela casa maior. Ah, aqueles três chefões que nos pegou, eles estão lá, os três? Dói. Na
Tássia, não precisa da corda não, minha filha. É uma hora mesmo. Não, mas eu não estava pensando nisso, senhora. É que eu pensei que eu não tinha dado corda nele hoje. É. Eu sei, Natácia. Eu sei. Mais um pouquinho e a armadilha tá pronta. Ô, Pedrinho, é aquele tal dispositivo para evitar fugas? Eu não sei, né? Como eu já disse, eu vou ter que inventar. Será que vai dar tempo antes da Emília voltar? Isso é que é o problema. Mas eu acredito que dessa vez a sorte tá do nosso lado. É isso aí, Pedrinho. Pensamento positivo. Ressalto, vocês deu! Ressalto, vocês deu! Ressalto, vocês deu! Ressalto, vocês deu! Assim, porque todas as festas pagãs, como o carnaval, tiveram sua origem em rituais religiosos como esse. Que religioso? Não tem nada a ver com religião. Isso é batucada da vó, Lele. Emília, que assanhamento é esse? Emília, você pode ofender o sentimento religioso deles? Que é isso, Emília? Que nada, Emília. Isso é carnaval. E carnaval é pra se divertir. Isso Emília, sim. Mas comporte-se, Emília. Emília, onde é que você vai? Vem cá. Emília. Emília, fica aqui, Emília. O negócio Emília. Agora, Visconde, é dançar no pé. Dançar no pé? Será mesmo? É só é. Vem aqui. Passará! Passará! Matriarcado caseiro. Com licença, porque é muito carnaval para um sabugo só. Visconde, essa gente não se cansa mesmo. É, Emília, há casos de tribos primitivas que dançam 3 dias e 3 noites sem parar. Ai, se for o caso dessa. Se é verdade que nós estamos no infinitamente pequeno, esses 3 dias vão passar logo, logo. Emília, eu acho que você não entendeu, mas eu vou te explicar. Não, não precisa explicar, não. 3 dias são 3 dias mesmo. Vai passar logo.
Tiago. Infelizmente. Vovó? A senhora diria que dentro dessa caixa há outras caixas? De jeito nenhum, meu filho. A Emília vai levar um tempão pra chegar na última. Gente, agora é o toque final! Mapa da mina. Olha aqui, minha gente. Vocês acreditam que a Emília e o Visconde voltem logo mesmo? Claro, vovó. Se eles não voltarem, não há brincadeira. Emília, vem cá correndo, Emília. Vem cá, depressa, Emília. Vem depressa, Emília. Depressa, Emília. Oi, Visconde. Cuidado, Emília, cuidado. Emília, Emília, deixa o que eu escrevi no chão. Vessal sou. Cês deu. E então? Não. Emília, você não percebeu nada? Lê outra vez, Emília, por favor. Vessal sou, cês deu. Emília, você não percebeu mesmo nada? Nada. Nada, não. Pois fique sabendo, senhora Marquesa de Rabicó, que eu descobri. Quê? Primeiro, Emília, onde é que nós estamos? No mundo dentro de uma moeda de 50 cruzeiros. Ou no infinitamente pequeno em contraponto ao infinitamente grande. Ou seja, no oposto, no lado contrário. Ah. De modo que aqui se fala ao contrário, entendeu? Visconde, o que, que é isso aí que você falou? Espera um instante. Veja só. Venha, venha. Invertendo as sílabas, olha só no que vai dar, Emília. Salve. Os. Deu. Zes. Entendeu agora, senhora Marquesa de Rabicó? Os deuses? Quer dizer que eles pensam que nós somos deuses? Isso, sim, Emília. Daí aquela cerimônia religiosa, todo mundo, Vessal, vocês deu, aquela coisa, todas aquelas homenagens, aquele carnaval. Eita, que eu tô começando a gostar desse cafundó do Júlio. Um momento, senhora Marquesa de Rabicó, olha o assanhamento. Afinal de contas, estamos num planeta estranho, e não é porque eles pensam que a senhora é deusa que a senhora vai sair por aí abusando. Olha aí. Nada disso, ao contrário, vou apenas impedir que ele chegue na nossa civilização, que só prestou mesmo pra poluir e inventar essas guerras. Não posso negar que as suas intenções são as melhores, mas eu pergunto, Emília, como fazer isso? Primeiro nós precisamos descobrir se a sua descoberta foi mesmo uma boa descoberta. Peraí. Ei, você aí! Ih, ao contrário. Ih, a cebolinha! Quero um tomate, se diz as... Roquetemato! É, a gigotá! Roquetemato! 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 Emília, eu acho que não entendeu. Vamos esperar que ele volte primeiro. Centavos? Só tenho esse. Oh, mas com 10 centavos não se compra mais nada. Ora, Zé, você ainda me acordou por causa de 10 centavos? Oh, dê uma esmolinha, pelo amor de Deus. Dê uma esmolinha, pelo amor de Deus. Pecute, pecute, Moraci, pecute, Moraci, Isma. Fala tão depressa que não dá nem pra entender nada. Eu também não entendi nada.
Se é que a sua invenção vale de alguma coisa, a sua descoberta aí meio esquisita. Emília, tenta de novo, tenta. Vai. Então vou pedir uma coisa mais simples, né? Uma banana, por exemplo. Uma banana. Roquemão na naba. Roquemão na naba. Emília, do jeito que ele fez e sorriu, acho que ele entendeu tudo, né? Não cante vitória antes, não cante. Mas Emília, pense bem. Pense bem, Emília. Ninguém age como ele agiu se não tivesse acontecido alguma coisa. Ah, quem garante que no mundo infinitamente pequeno as pessoas não são infinitamente burras? Emília, se fossem, não teriam atingido esse grau de desenvolvimento. Ah, olha lá, Emília, lá vem. E não vem com uma banana só, não. Ele vem com um cacho de banana. Olha só. Entendeu? Aqui na naba! Aqui na naba. Obrigada, quer dizer. Dogabria! Dogabria! De nada, Nath! Dogabria! Ai, me esconde! Você é o mesmo, um gênio! Você merece o prêmio Banana, o primeiro prêmio instituído pela história! Sabe onde nós vamos agora? Não, aonde? Plantar bananeira! Plantar bananeira? Agora vai você. Vai. Eu tenho que ir mesmo, Emília. Vai. Ai, Emília! Eu não aguento mais, Emília. Eu tô ficando tonto. Socorro, Emília! Emília! Pronto. Agora tenho certeza. Essa aqui funcionou. Peraí, Emília. Funcionou o quê, Emília? Funcionou. Funcionou. Vem cá, Emília. Emília, peraí. Responde, Emília. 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 Funcionou. Responde. O que foi, Emília? Peraí, me responde. Funcionou o quê? Este mundo não é o contrário do nosso? É. Pois então, plantando bananeira, nós invertemos nosso pensamento. Agora estamos falando como eles. Não, isso é impossível, Emília. Nós estamos falando igualzinho como antes. É o que você pensa, Visconde. Aquilo mesmo que você explicou. Que nós não entendemos o infinitamente pequeno, porque pequeno com pequeno é grande. É. Bom, a lógica é perfeita. Mas será que funciona, Emília? Quer ver só? Quero. Ei! Você aqui! Vem aqui! Eu? É, você mesmo. Com muito prazer, senhora deusa. O que você acha disso, hein, Visconde? Que você, Emília, é demais. Viva! Viva! Eu também estou aqui para dar uma mãozinha para vocês. Para começar, vamos acabar com esse negócio de progresso, porque progresso acaba mesmo em bomba atômica. Bomba atômica? É, bomba atômica. É o maior dos maiores fogos caramuru. Fogos caramuru? Emília, não pega por aí, Emília. Então, pegando pelo que vocês sabem, o que aparentemente pode ser muito bom agora, pode ser uma grande besteira depois. Eu não quero que vocês se enganem. Vamos sim construir o presente, mas sem destruir o futuro. Viva! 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 Ei, James, veja. Sim, Igor. Eu estou vendo. Enquanto estivemos fora, chegaram dois seres estranhos. Sim, curioso. Estranho. Eles não parecem ser deste planeta. Se não forem, teremos que tomar providências imediatas. Urgentíssimas. Ótimas fotografias, estão ótimas e já mandei preparar os processos.
Passemos, então, à investigação local. Ótimo. O que é? O que vocês mandam? Que distância é essa? Hein? Como? Vocês não sabem? Como é que podemos saber se nós estamos chegando de viagem agora? Aconteceu um milagre. Nós somos um povo aventurado. Fiquem felizes! Como é? A armadilha de pegar a Emília já ficou pronta? Quase. Então quer dizer que a brincadeira vai acabar, né? Só quando a Emília chegar. É, a senhora disse que não passa das 2 horas. Como é que a vovó sabe? Depende da Emília. É, vocês também devem de saber, né? Afinal de contas, brincadeira tem hora, né? Ah, tia Anastácia, só que aqui ninguém é adivinho. Ah, então nesses carros tá todo mundo me enganando, né? Enganando em quê, tia Anastácia? É, escondendo uma coisa muito ruim que aconteceu com o Visconde, mas a Emília, eu não quero nem pensar. Não aconteceu nada, tia Anastácia. A Emília tá querendo nos pregar uma peça, só isso. Ah, não sei não. Não sei não, viu? Alguma coisa aqui dentro me diz que os dois estão passando um perigo danado, viu? Tia Anastácia não muda mesmo, hein? Tá firme, narizinho? Vai dar certo! Vai! Chegamos. Ninguém nos segue? Não. Muito bem, então podemos entrar. Estão prontos? Então, ótimo. Alô, PEI 14, hipotenusa. Alô, PEI 14, hipotenusa. Agente 00K chamando. Agente 00K chamando do planeta Hatt. Conexão feita. Pode falar, agente 00K. Pode falar, agente 00K. Encontramos dois seres estranhos neste planeta primitivo. Parecem-nos alienígenas. Precisamos consultar central de computação. Acionarei dispositivo de consulta. Eu acabo com esse progresso. Acabo mesmo. Progresso. Tá em quem, bomba atômica, isso sim. Igor, você ouviu isso? Ouvi. Eles vieram para estabelecer o caos. E se conseguirem aqui, quem diz que não tentarão no nosso planeta? Igor, não há mais o que pensar. Temos de recorrer ao plano XYZ. Imediatamente. Vamos. Queremos falar com os senhores deuses. É isso? Esse pulo me assustando desse jeito. É que nós não podemos perder muito tempo. Qual é o problema de vocês? Apenas uma conversinha rápida. Vamos embora. Ei, vocês pensam que são? Ei, vocês pensam que estão falando com quem? Nós somos deuses. É? E essas pistolas de raio laser? Responde. Quem são esses aí? Eu não sei, Emília, mas eu acho melhor a gente obedecer. Vamos. Esses desgraçados funcionam melhor com o nariz do que você com esse aparelho! É um milagre! Cala a boca! Por aí!
Ela! Ai, segura aí, Visconde! Emília, você abusou demais! Me desculpe! Vamos! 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 Tudo devagar, porque a gente pode cair. Vamos depressa! Aperta! Aperta logo! Rápido, vamos! Olha só. Emília, eu nunca vi nada igual. E nem podia ver. Nós somos os seres mais inteligentes desta galáxia. E logo estaremos dominando todo o universo. É, universo coisa nenhuma. Vocês são umas porcariazinhas dentro de uma moeda de 50 cruzeiros. Moeda? 50 cruzeiros? Que isso? Bem, fica difícil de explicar, mas é que nós dois somos de uma civilização que vive num universo infinitamente maior do que esse. Nada, nada, nada é maior do que o nosso universo. Vocês é que pensam. Vocês são uma mixaria que fica dentro do bolso de qualquer um lá em nossa terra. Mas como é arrogante, hein? Com muita honra. Pois então conserve um pouco da sua arrogância para quando você estiver falando com os nossos sábios. Falando? Onde? Entra! Mas... Fica! Emília, tá demorando demais. Também tô achando. Mas se for preciso, a gente passa o dia inteiro aqui. Ela sempre foi muito abusada, mas dessa vez a gente pega ela. A gente pega. Pegamos sim. Senhores, podem informar o que pretendem fazer com a gente? Boa pergunta, Visconde. O meu amigo sabe o que é um ano-luz? Sei sim. É uma medida astronômica que corresponde à distância percorrida por um raio luminoso à razão de 300 mil quilômetros por segundo, o que vem a ser 9 trilhões e meio de quilômetros. Muito bem, eu vejo que meu amigo não é assim tão ignorante. Nem um pouquinho fique você sabendo. Volte para dentro! Pois fique você sabendo que o nosso planeta dista daqui 200 anos-luz. E é para lá que vocês vão. Até chegarmos lá, estaremos mortinhos da Silva. Se viajassem numa astronave, já para dentro! Já. Do que a gente vai então, hein? Vocês serão desintegrados. Quê? Ligar o desintegrador. Ligar o desintegrador. Nossos agentes no planeta Hatt encontraram lá esses dois. E são seres vindos de outras galáxias. O exame de suas fotografias revelou que
Esta teria sido anteriormente uma boneca de pano. E este um sabugo de milho. De acordo! De acordo! De acordo! Daí a nossa decisão de agirmos segundo o plano XYZ. Fato tão inusitado não poderia escapar ao nosso conhecimento científico. E para evitar qualquer erro, procederemos à dissecação dos dois. Visconde, o que é isso? Eu acho que vão nos cortar todinhos. Enfim, daremos início à investigação de nossas cobaias. Assistentes, por favor, comecem a amputação das pernas. Pelo jeito, não. Ao meu sinal, iniciem a amputação. Assistente 2, veja se nossos computadores estão prontos para registrar as reações de nossas cobaias. Muito bem. Então vamos começar nossa experiência. Atenção para o sinal. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Brincadeira acabou. Acabou. Mas a brincadeira acabou. Cadê de plano? Cadê Emília? Mas, Tarsa, ainda faltam 5 minutos. Eles só vão chegar às 2 horas. Vovó, que história é essa, hein? Como é que a senhora tem tanta certeza assim, vovó? Eu não tenho. Mas se não tem, o que que é, então? Mas, Tarsa, era uma brincadeira apenas que eu estava fazendo pra gente não perder a esperança. Foi isso. Então, minha gente, vamos esperar até as 2 horas. 1-0. Esconde! Emília, nós estamos crescendo! Mas o que é isso? Esconde! Na horinha H! Mas o que é isso? O que é isso? É isso mesmo, seu sábio de Araque! Seu açougueiro! Nós estamos crescendo! Nós estamos crescendo! Quem? Eu? Eu? Você sim! Quem mais podia ser? Vocês todos, fiquem onde estão! Emília, não abusa, Emília! Esconde,
Se a sua chave particular do tamanho não tivesse funcionado, eles teriam feito picadinho de nós. Mas, Emília, por que se vingar? Eles agiam assim por ignorância. Eles se acham sabidões, Visconde. Aliás, este é o pior tipo de ignorância que existe. Mas eles vão aprender uma lição. Ah, se vão. Vocês estão me ouvindo direito? Estamos. Vocês pensam que sabem tudo, não é? E que podem fazer tudo, não é? Sim. Não. Quer dizer, talvez. Sim. Pois fiquem sabendo que nós somos deuses. Ninguém tem o direito de cortar os outros, não. Todo mundo é igual. Sejam companheiros, porque só assim vocês darão felicidade e serão muito felizes também. Gostou, Visconde? Gostei muito. Cuidado do teto! Não adianta. Eu não consigo acreditar que a Emília esteja mesmo sumida. É difícil, Narizinho. Mas acontece que eles estão desaparecidos, ora. Ai, meu São Jorge. Mas que hora que já são? Ai, Anastácia, não precisa nem olhar, minha filha. Não passou nem um minuto. É, olha lá, ainda falta quatro minutos. Adeus e comportem-se! Estamos sentados nos elétrons. Voltamos para o átomo, Emília. Isso que quer dizer, está de aqui? E daqui a pouco nós estaremos de volta nas cavernas da poeta. Com toda certeza, Emília. Esconde. As pedrinhas. Estamos no caminho certo. Curioso, Emília. Nós estamos voltando exatamente pelos mesmos lugares que nós viemos. Olha, é a entrada do túnel. Vamos seguir as pedrinhas, vem. Anda, minha filha, quanto mais área que não vale nada, é? Visconde? Não estou gostando nada dessa escuridão. É só acabarmos de crescer que acendemos a luz do laboratório. Nós não estamos no laboratório, não, Visconde. Como? Veja quantas moedas. Ai, Visconde, será que viemos parar num cemitério de moedas? Será que essa viagem nos levou ao fim do mundo, Visconde? Não, Emília. Não há razão para isso. A moeda é que deve ter saído do laboratório e foi parar em outro lugar. Moedas não têm pernas para andar. Eu sei, não é, dona Emília? Eu sei. Mas alguém pode ter apanhado a moeda. Não pode? Nesse caso, o que é que vamos fazer? A gente vai ter que esperar um pouquinho mais, crescer um pouquinho mais para saber. Se abrir casa, abriu, Emília. Vamos logo, Visconde! Anda, Visconde! Vamos! Duas horas, meu Deus do céu! Ai, agora que eu vou me preocupar menos, senhora. Ai, que eu não aguento. Ai, não aguento, meu coração. Meu coração tá batendo aqui no pescoço. Calma, meu amor, calma. Ai, o que a gente faz? A gente primeiro vai pensar num copo de água com açúcar. Vamos buscar pra Natália. Eu vou, pode deixar. Meu Deus do céu. Anastácia. Que coisa. Calma, depois com a cabeça no lugar, minha filha. Nós vamos pensar. Calma, Anastácia. Calma. Querida. Calma, Anastácia. Calma, minha filha. O que fazemos, Visconde? Vamos nos esconder atrás desse barril até a gente voltar ao tamanho normal, não é? Bom, gente, tá resolvido. Eu vou até o sítio. Quem quiser ir comigo, que vá. É, eu queria ir, né? Mas sabe como é? Meu trabalho... É, o senhor compreende. Eu teria a maior boa vontade de ir, mas o senhor sabe também, né? Mas eu peguei a minha barriga... Sabe tudo! Vocês não passam de uns covardes. Pois eu vou! O senhor vai mesmo, eu vai! Então vai! É, calma, não tem essa pressa toda também, não é? É, o senhor... Calma, vocês estão com pressa? Calma, devagar!
Qual é o problema? Boa tarde. Vocês não tinham sumido, é? Como é que pode alguém sair de dentro de um quarto fechado? É que o Visconde inventou uma chave que tranca por fora e abre por dentro, ou vice-versa? Vice-versa? Abre por fora e abre por dentro. Mas como é que é isso? Até baixê! Até logo! Até logo! Ai, meu Deus do céu, que bom, graças a Deus. Mas saudade! Que você foi deusa. Com muita honra. Mas que história, Emília! Puxa, pica! Oi, Emília, me diga uma coisa. Quer dizer que a viagem de vocês dentro da moeda durou, afinal, quanto tempo? De um planeta para outro, 2 séculos. Meu Deus! 2 séculos! E aqui, minha filha, passaram-se apenas 2 horas. É, 2 horas, mas bem demorada. Ai, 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 Anastácia! Dona Eta! Pelo que eu vejo, a dona Emília já andou contando tudo, né? Agora só falta contar pro burro falante, é o que eu vou fazer agora. Esconde, me mostra a chave particular do tamanho. Não dá mais, meu amigo. Porque eu acabei de destruí-la. Por que, Visconde? Para evitar uma reinação, uma coisa mais grave. Porque imagine, Pedrinho, se algumas galinhas não voltaram, uma pessoa também podia não voltar. É, isso mesmo. Chega de susto, viu? Ô, Visconde, quer dizer, então, que dentro de qualquer moeda também pode existir um universo, um mundo? Dentro de qualquer moeda. O que me faz pensar, dona Benta, que o mundo, o nosso mundo, é uma moeda no bolso de um gigante. Ai, Cruz! Ai! Pedrinho! Emília! Vamos ver! Vocês vão ter uma surpresa! Você! Vamos ver que ela vai arrumar dessa vez! Vem, Pedrinho! Vamos depressa! A capa da menina, proibida. Proibida a entrada de xeredas, pois sim, eu entro. Senhora Marquesa de Radicó! Como deusa, você é uma xereta perfeita! Caiu na minha armadilha feito patinho! Caiu nada! Eu só fiz isso pra te agradar! Ah. Look, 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 look